A primeira gota escorrega pela mangueira e pousa na terra escura de um vaso pequeno. É madrugada no viveiro. O ar cheira a musgo e a humus, aquele cheiro fundo que sobe do chão quando a água o encontra, que sobe devagar e fica parado no ar morno da cobertura. As fileiras de mudas se estendem para os dois lados sob o sombrite, folhas miúdas, hastes finas, cada uma no seu lugar, tudo em silêncio. Lá fora, muito longe, algum grilo ainda canta. Aqui dentro, só o gotejamento, tep, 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 pausado e irregular como um relógio antigo que ninguém mais ajusta. Você entra devagar entre as bancadas de madeira velha. A temperatura cai uns 2 graus assim que você passa pela entrada, uma frescura que envolve os ombros, os braços, a nuca. Seus pés se movem com cuidado sobre a terra batida do corredor, levemente úmida sob a sola. Não há pressa nenhuma aqui. O viveiro cuida das mudas nessa hora, e você pode simplesmente estar aqui, deixando o corpo afundar um pouco no próprio peso, a respiração descendo, os ombros descendo, descendo. A primeira bancada é das ervas. Manjerona, tomilho, hortelã em vasinhos de barro enfileirados com muito cuidado, cada um separado do outro por 2 dedos de espaço. As folhas da hortelã refletem um brilho opaco vindo de uma única lâmpada incandescente no fundo do corredor, um amarelo quente que não chega longe mas aquece o ar perto da bancada. Você passa a mão de leve acima das hastes sem tocá-las, e mesmo assim o aroma sobe, fresco, levemente adocicado, com um toque verde que abre o peito devagar. O gotejamento alcança essa bancada também. Um fio d'água desce por um tubo fino de plástico transparente e se parte em gotas nos vasos, uma a uma com paciência. Cada gota demora. Você começa a contar sem querer, 1, 2, 3, e então para de contar porque não tem sentido contar. O tomilho fica quieto. A manjerona fica quieta. As folhas pequenas estão exatamente onde estavam antes de você chegar, e vão estar exatamente assim quando você for embora. A lâmpada faz um leve calor. Você sente esse calor nos ombros, suave, como uma mão pousada com cuidado. Mais adiante, as mudas de árvore ocupam a bancada mais comprida do viveiro. Eucaliptos jovens com folhas cinza prateadas pendendo levemente para o lado, cedros que mal passam de 30 centímetros, os ipês ainda sem flor esperando tranquilos a estação certa. Cada um no seu saco plástico escuro, cheio de terra preta e substrato. As raízes trabalham lá dentro devagar, sem que ninguém veja, sem que ninguém precise ver. É um trabalho quieto, feito no escuro e no úmido, sem pausa e sem pressa. A água goteja nos sacos de eucalipto com um som um pouco diferente do das ervas, mais abafado, como dedos batendo num tambor embrulhado em pano grosso. Pum, pum, pum. Os caules finos balançam quando você passa perto, só um pouco, só o suficiente para mostrar que estão vivos, e depois ficam parados de novo. A umidade aqui é maior, você percebe na pele dos braços. Uma neblina que não existe mas existe, o ar carregado de vapor, as folhas úmidas, o plástico suado por fora. Você respira fundo e o cheiro de terra escura entra devagar, preenche os pulmões e fica por um instante antes de sair. No meio do viveiro há uma mesa de trabalho larga com tampo de madeira manchado de terra e de substrato. Sobre ela, uma pilha de vasos vazios virados de boca para baixo, organizados com o descuido arrumado de quem já fez aquilo muitas centenas de vezes.
Uma pá pequena com cabo de madeira gasta e lisa onde a mão se encaixa bem. Um saco de substrato fechado com um nó frouxo na ponta. Alguém trabalhou aqui no fim da tarde e deixou tudo assim, na mesma posição em que vai encontrar amanhã cedo. Uma caneca de barro fica perto da borda da mesa. Dentro, uma colher de chá encostada na borda. O cabo da colher faz uma sombra longa e fina no tampo da mesa sob a luz da lâmpada. Você olha para isso por um momento, a caneca, a colher, a sombra. Não há nada a fazer com isso. São objetos que ficaram, esperando amanhã com a mesma quietude de tudo aqui. A noite é comprida. A mesa vai esperar. O substrato vai esperar. Os vasos empilhados vão esperar. Tudo neste lugar sabe esperar bem, sem esforço. Você segue para a ala das suculentas, que ficam em bandejas rasas sobre uma bancada mais baixa, quase ao nível do joelho. Pedras vivas, echeverias arredondadas como rosas de cera, cactos com espinhos finos como agulha de costura, todos juntos na mesma bandeja cor de tijolo. A rega aqui é muito mais escassa, um respingo de hora em hora, mínimo, só o suficiente para manter a terra levemente úmida sem nunca encharcá-la. As suculentas guardam a água que tem com muita calma, dentro das folhas espessas, sem desperdiçar nada. As folhas são firmes, cerosas, de um verde que parece fosco e suave na penumbra. Algumas têm bordas rosadas que você mal consegue enxergar agora, só um insinuar de cor. A bancada cheira diferente das outras, menos terra, mais mineral, quase sem cheiro nenhum, como pedra molhada. O gotejamento some aqui. Você ouve só o seu próprio pé sobre o chão, e então para de andar, e então não ouve nada. O grilo lá fora ficou mais fraco. Talvez ele também esteja começando a dormir. Lá no fundo do corredor lateral, uma mangueira enrolada com cuidado no gancho da parede pinga uma gota de vez em quando, sem sistema, sem ritmo previsível. Ela sobrou de alguma rega da tarde e ainda tem um resto de água dentro esperando descer. Ploc! Uma gota cai no chão de terra batida. O chão absorve sem fazer barulho, sem deixar poça, sem resistir. Ploc! Mais uma. Você fica parado ouvindo, sem pressa de ir a lugar nenhum. Às vezes a gota demora muito tempo. Você quase esquece que ela vem. Sua atenção vai embora para algum lugar sem nome e então a gota vem. Ploc! A terra fica um pouco mais escura naquele ponto pequeno e logo fica igual de novo. Você olha para a mangueira, para o gancho enferrujado, para a parede de madeira velha com liquens verdes crescendo devagar numa das tábuas. Os liquens não precisam de rega, não precisam de sol, não precisam de cuidado, só da umidade fina do ar. Eles crescem assim, quietinhos, milímetro a milímetro, enquanto o resto do mundo dorme sem saber. A cobertura de sombrite faz um barulho mínimo quando o vento passa lá fora, do lado de fora da estufa. Fru, fru. Uma vez. Depois silêncio. Depois de novo mais fraco do que antes.
A lona estica e afrouxa, no movimento lento como respiração, e as mudas embaixo não percebem nada. Elas ficam quietas debaixo da proteção escura, as folhas sem movimento, as hastes eretas. A madrugada lá fora é fechada. A lua, se existe essa noite, está escondida atrás de alguma névoa. Mas aqui dentro a lâmpada faz um oval de luz amarela e morna que não chega até as quinas do viveiro. As quinas ficam na sombra, formas escuras de vasos empilhados, massinhas de folha que você não distingue bem, sombra sobre sombra. Não há necessidade de ver tudo. Não há necessidade de entender cada canto. A penumbra também é um lugar inteiro, completo. Você fica um momento dentro dela, de olhos quase fechados, e o corpo relaxa por conta própria, os ombros descem, os dedos abrem levemente. Perto da saída, em cima de uma prateleira baixa, há uma caixinha de madeira com sementes guardadas em envelopes pardos. Os envelopes têm letras escritas à mão com lápis grafite: girassol, cosmos, dente de leão, melissa, lavanda. Alguns estão dobrados e presos com uma fitinha de papel, outros fechados com cola que já amoleceu um pouco com a umidade do ar. As sementes dentro são tão pequenas que você quase não ouve nada quando a caixinha mexe levemente, só um sussurro seco e levíssimo, como areia fina escorregando entre os dedos. Você não abre nenhum envelope. Só olha para as letras na capa de cada um, a caligrafia um pouco inclinada para a direita, o lápis já apagando nos traços mais finos de algumas palavras. Girassol. Cosmos. Lavanda. Dentro de cada envelope, a planta inteira espera: raiz, caule, folha, flor, nova semente outra vez. Tudo isso dobrado em algo menor que a sua unha. Você deixa a caixinha no lugar e fica parado um instante, ouvindo o gotejamento lá nas bancadas, regular, constante, tep tep tep, aquele ritmo que não muda. Você encontra um banco de madeira encostado na parede do fundo, entre dois vasos grandes de palmeira jovem. Alguém deixou um cobertor dobrado ali, lã grossa, cinza, um pouco gasta nas bordas. Você se senta. O banco é firme e bom debaixo de você. O gotejamento continua lá pelas bancadas, tep, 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 mais longe agora, quase como chuva fina em telhado distante. O ar cheira a terra úmida e a folha verde. A lâmpada do fundo pulsa uma vez, muito levemente, quase imperceptível. As mudas crescem no escuro ao redor, devagarinho, sem pressa, sem saber que você está aqui. O grilo lá fora se calou. A mangueira pingou a última gota. O sombrite ficou quieto. Os ombros afundam. A respiração desce mais funda, mais lenta. As raízes trabalham fundo na terra escura, em silêncio total, sem que ninguém precise ver ou entender. A madrugada cuida de tudo aqui dentro. As mudas estão bem.
A terra está úmida. Pode deixar os olhos fecharem. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar. A primeira bancada é das ervas. Manjerona, tomilho, hortelã em vasinhos de barro enfileirados com muito cuidado, cada um separado do outro por 2 dedos de espaço. As folhas da hortelã refletem um brilho opaco vindo de uma única lâmpada incandescente no fundo do corredor, um amarelo quente que não chega longe mas aquece o ar perto da bancada. Você passa a mão de leve acima das hastes sem tocá-las, e mesmo assim o aroma sobe, fresco, levemente adocicado, com um toque verde que abre o peito devagar. O gotejamento alcança essa bancada também. Um fio d'água desce por um tubo fino de plástico transparente e se parte em gotas nos vasos, uma a uma com paciência. Cada gota demora. Você começa a contar sem querer, 1, 2, 3, e então para de contar porque não tem sentido contar. O tomilho fica quieto. A manjerona fica quieta. As folhas pequenas estão exatamente onde estavam antes de você chegar, e vão estar exatamente assim quando você for embora. A lâmpada faz um leve calor. Você sente esse calor nos ombros, suave, como uma mão pousada com cuidado. Mais adiante, as mudas de árvore ocupam a bancada mais comprida do viveiro. Eucaliptos jovens com folhas cinza prateadas pendendo levemente para o lado, cedros que mal passam de 30 centímetros, os ipês ainda sem flor esperando tranquilos a estação certa. Cada um no seu saco plástico escuro, cheio de terra preta e substrato. As raízes trabalham lá dentro devagar, sem que ninguém veja, sem que ninguém precise ver. É um trabalho quieto, feito no escuro e no úmido sem pausa e sem pressa. A água goteja nos sacos de eucalipto com um som um pouco diferente do das ervas, mais abafado, como dedos batendo num tambor embrulhado em pano grosso. Pum, pum, pum. Os caules finos balançam quando você passa perto, só um pouco, só o suficiente para mostrar que estão vivos, e depois ficam parados de novo. A umidade aqui é maior, você percebe na pele dos braços. Uma neblina que não existe mas existe, o ar carregado de vapor, as folhas úmidas, o plástico suado por fora. Você respira fundo, e o cheiro de terra escura entra devagar, preenche os pulmões, e fica por um instante antes de sair. No meio do viveiro há uma mesa de trabalho larga com tampo de madeira manchado de terra e de substrato. Sobre ela, uma pilha de vasos vazios virados de boca para baixo, organizados com o descuido arrumado de quem já fez aquilo muitas centenas de vezes. Uma pá pequena com cabo de madeira gasta e lisa onde a mão se encaixa bem. Um saco de substrato fechado com um nó frouxo na ponta. Alguém trabalhou aqui no fim da tarde e deixou tudo assim, na mesma posição em que vai encontrar amanhã cedo.
Uma caneca de barro fica perto da borda da mesa. Dentro, uma colher de chá encostada na borda. O cabo da colher faz uma sombra longa e fina no tampo da mesa sob a luz da lâmpada. Você olha para isso por um momento, a caneca, a colher, a sombra. Não há nada a fazer com isso. São objetos que ficaram, esperando amanhã com a mesma quietude de tudo aqui. A noite é comprida. A mesa vai esperar. O substrato vai esperar. Os vasos empilhados vão esperar. Tudo neste lugar sabe esperar bem, sem esforço. Você segue para a ala das suculentas, que ficam em bandejas rasas sobre uma bancada mais baixa, quase ao nível do joelho. Pedras vivas, echeverias arredondadas como rosas de cera, cactos com espinhos finos como agulha de costura, todos juntos na mesma bandeja cor de tijolo. A rega aqui é muito mais escassa, um respingo de hora em hora, mínimo, só o suficiente para manter a terra levemente úmida sem nunca encharcá-la. As suculentas guardam a água que tem com muita calma, dentro das folhas espessas, sem desperdiçar nada. As folhas são firmes, cerosas, de um verde que parece fosco e suave na penumbra. Algumas têm bordas rosadas que você mal consegue enxergar agora, só um insinuar de cor. A bancada cheira diferente das outras, menos terra, mais mineral, quase sem cheiro nenhum, como pedra molhada. O gotejamento some aqui. Você ouve só o seu próprio pé sobre o chão, e então para de andar, e então não ouve nada. O grilo lá fora ficou mais fraco. Talvez ele também esteja começando a dormir. Lá no fundo do corredor lateral, uma mangueira enrolada com cuidado no gancho da parede pinga uma gota de vez em quando, sem sistema, sem ritmo previsível. Ela sobrou de alguma rega da tarde e ainda tem um resto de água dentro esperando descer. Ploc! Uma gota cai no chão de terra batida. O chão absorve sem fazer barulho, sem deixar poças, sem resistir. Ploc! Mais uma. Você fica parado ouvindo, sem pressa de ir a lugar nenhum. Às vezes a gota demora muito tempo. Você quase esquece que ela vem. Sua atenção vai embora para algum lugar sem nome e então a gota vem. Ploc! A terra fica um pouco mais escura naquele ponto pequeno, e logo fica igual de novo. Você olha para a mangueira, para o gancho enferrujado, para a parede de madeira velha com liquens verdes crescendo devagar numa das tábuas. Os liquens não precisam de rega, não precisam de sol, não precisam de cuidado, só da umidade fina do ar. Eles crescem assim, quietinhos, milímetro a milímetro, enquanto o resto do mundo dorme sem saber.
A cobertura de sombrite faz um barulho mínimo quando o vento passa lá fora, do lado de fora da estufa. Fru, fru. Uma vez. Depois silêncio. Depois de novo mais fraco do que antes. A lona estica e afrouxa, num movimento lento como respiração, e as mudas embaixo não percebem nada. Elas ficam quietas debaixo da proteção escura, as folhas sem movimento, as hastes eretas. A madrugada lá fora é fechada. A lua, se existe essa noite, está escondida atrás de alguma névoa. Mas aqui dentro a lâmpada faz um oval de luz amarela e morna que não chega até as quinas do viveiro. As quinas ficam na sombra, formas escuras de vasos empilhados, massinhas de folha que você não distingue bem, sombra sobre sombra. Não há necessidade de ver tudo. Não há necessidade de entender cada canto. A penumbra também é um lugar inteiro, completo. Você fica um momento dentro dela, de olhos quase fechados, e o corpo relaxa por conta própria, os ombros descem, os dedos abrem levemente. Perto da saída, em cima de uma prateleira baixa, há uma caixinha de madeira com sementes guardadas em envelopes pardos. Os envelopes têm letras escritas à mão com lápis grafite: girassol, cosmos, dente de leão, melissa, lavanda. Alguns estão dobrados e presos com uma fitinha de papel, outros fechados com cola que já amoleceu um pouco com a umidade do ar. As sementes dentro são tão pequenas que você quase não ouve nada quando a caixinha mexe levemente, só um sussurro seco e levíssimo, como areia fina escorregando entre os dedos. Você não abre nenhum envelope. Só olha para as letras na capa de cada um, a caligrafia um pouco inclinada para a direita, o lápis já apagando nos traços mais finos de algumas palavras. Girassol. Cosmos. Lavanda. Dentro de cada envelope, a planta inteira espera: raiz, caule, folha, flor, nova semente outra vez. Tudo isso dobrado em algo menor que a sua unha. Você deixa a caixinha no lugar e fica parado um instante, ouvindo o gotejamento lá nas bancadas, regular, constante, tep tep tep, aquele ritmo que não muda. Você encontra um banco de madeira encostado na parede do fundo, entre dois vasos grandes de palmeira jovem. Alguém deixou um cobertor dobrado ali, lã grossa, cinza, um pouco gasta nas bordas. Você se senta. O banco é firme e bom debaixo de você. O gotejamento continua lá pelas bancadas. Tep, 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 mais longe agora, quase como chuva fina em telhado distante.
O ar cheira a terra úmida e a folha verde. A lâmpada do fundo pulsa uma vez, muito levemente, quase imperceptível. As mudas crescem no escuro ao redor, devagarinho, sem pressa, sem saber que você está aqui. O grilo lá fora se calou. A mangueira pingou a última gota. O sombrite ficou quieto. Os ombros afundam. A respiração desce mais funda, mais lenta. As raízes trabalham fundo na terra escura, em silêncio total, sem que ninguém precise ver ou entender. A madrugada cuida de tudo aqui dentro. As mudas estão bem. A terra está úmida. Pode deixar os olhos fecharem. Pode dormir.